sou Derlei Silva, tenho 29 anos, sou clone preto de Muay Thai segundo grau, sou faixa preta de Taekwondo, tenho 18 lutas de Muay Thai. Já treinei em várias escolas aqui de BH, Champions, Zangado Ten, CT Luiz Muay Thai. Atualmente eu só comi aqui mesmo, a Silva Fighting, equipe que eu montei na cidade de Ribeirão das Neves. De ninguém nesse meio, entendeu? É só rivalidade mesmo no meio da luta, entendeu? Porque a primeira luta nossa, igual eu falei, não tava legal, entendeu? E eu senti que ele me menosprezou, não teve aquele... não foi humilde comigo, sabe? Achou que era superior e tal, só por causa disso mesmo, mas raiva mesmo, não tenho raiva dele não, entendeu? Não tenho raiva de ninguém, é só mesmo rivalidade, do meio da luta, né? Saiu dali, pra mim tá normal, vou seguir minha vida, minha família, o resto tranquilo, só rivalidade mesmo. Foi assim, foi no campeonato que um amigo meu fez o Calazans, eu não lembro, foi no interior, lá no, se não me engano, foi Luz. Aí eles marcaram a luta minha com o Hugo. Aí fui eu e uns alunos meus, entendeu? E eu que ia lutar, aí meus alunos estavam me acompanhando, entendeu? Aí eu lembro que antes da luta eu comecei a passar muito mal, só não sei o que que foi, tomei um energético lá, não sei, com a barriga vazia, a distância muito longe, comecei a passar mal, entendeu? Só que eu não tô desculpando não, porque quem tava comigo sabe que eu tô falando a verdade, que eu realmente passei mal, né? Agora eu ficar falando isso assim vai dar a impressão que eu tô desculpando errado, não tô desculpando. Mas estava até minha esposa comigo, meus alunos, e eles viram que eu estava passando mal. Eles me chamaram para entrar para a luta, tendo que eu demorei uns 5 minutos para poder entrar. Aí eu lutei mal para danar com eles, só que no segundo round eu tive que parar a luta, entendeu? Aí eu fiquei com aquela, poxa, cara, eu não lutei do jeito que eu sei que deveria ter lutado, poxa, passei mal e tal. Aí na segunda luta eu vi que ele veio com o arte superior, só que aí eu já estava treinado, eu tava bem e falei, hoje vai ser diferente. Aí foi quando ele caiu nocauteado e parece que isso aí, eu acho que ele ficou meio tenso com o negócio, né? E agora ele tá querendo descontar e vamos ver, né? Que depender de mim sim, né? Se a gente tiver que lutar de novo, vamos ver, né? Porque isso aí, às vezes a gente fala que dá um fim, né? Mas a gente não sabe, né? Porque às vezes a gente se inscreve com um evento, aí vai, acaba que... pode cair nós dois na mesma chave, né? Mas no que depender de mim, essa será a última vez, entendeu? A não ser que ele, quem vencer, corra atrás, né? A gente não sabe, né? Mas no que depender de mim, essa vez será a última. Eu não tenho interesse mais em lutar com ele, não, sinceramente, viu? Eu tô treinando com meus alunos lá, né? Às vezes eu, igual eu falei, às vezes até o branco mesmo vai lá me dar uma força na minha academia. Tem um amigo meu que treinou boxe no Mineirinho. 10 anos, vai lá me dar uma força também, o Milton. E eu tô vindo aqui no CT Luiz Muay Thai fazer um treino com eles aqui pra poder, né, pegar mais ritmo de luta, essas coisas, porque tem muito tempo que eu tô parado de lutar, entendeu? Muito tempo que eu não luto, entendeu? Mas tá sendo isso mesmo, lá com meus alunos aqui no CT Luiz Muay Thai, uns intercâmbios e uns amigos que vão me ajudar no meu CT lá, entendeu? Tá sendo assim mesmo, nada demais, não. Pode ter certeza que eu vou dar o meu melhor. Pode ter certeza, gente. Eu vou chegar com a cabeça boa. E se eu tiver com a cabeça boa, psicológico bom, pode ter certeza que eu vou dar show. Todas as lutas que eu estava 100%, entendeu? Eu consegui trazer a vitória. E pode ter certeza que eu vou dar o meu melhor. A vitória, só Deus sabe se eu vou conseguir trazer. Mas pode ter certeza que eu vou dar o meu melhor. Se Deus quiser, eu virei com a vitória, entendeu? Eu espero, né? Quem sabe, né? Esse ano eu fiquei de fora, né, do prêmio, né? Mas quem sabe agora no ano de 2014 eu concorro de novo, né? Vou fazer de tudo pra isso, né? Se Deus quiser, vai dar certo. Eu convido a todos os meus alunos, meus amigos lá de Ribeirão das Neves, as pessoas que torcem pro Rominho, pra lá no evento lá, me ver lutar no dia, né? E garanto que eu vou dar show. Hugo, aparece bem treinado, viu? Você não tem noção do que você vai encontrar na sua frente, viu? Vou te enfiar a porrada, cara. Vou te ensinar você a respeitar os outros, viu? Vem me treinar, você não tem noção do que você vai encontrar na sua frente, tá ouvindo? Pode esperar que vai ter guerra, beleza? Aí...